vocês não podem receber um obstáculo como do tipo, não é para mim, talvez eu não nasci para isso, talvez não é o meu talento. O obstáculo, ele é um presente que vem para você continuar com muita sabedoria e ser melhor. Olá, tudo bem? Bom, agora já são exatamente 8h30 e é o nosso segundo dia de Master e eu já vou entrar e vocês vão entrar comigo. Didática, profissionalismo, humanidade. O Alan é um profissional muito humano. Eu não conhecia ele tão intimamente. Achei o método dele, assim, sensacional. É um método que não tem como errar. Eu sou Mareinha na micropigmentação. Só o Alan formou em 1 ano e meio 2.000 pessoas. Aí você vai estar com o fio perfeito, com uma máquina maravilhosa dessa, um estúdio lindo, e vai falar o que está acontecendo que eu não estou tendo cliente. Você vai ter que começar a fazer o que os outros não fazem. Então, no seu espaço, comece a criar bons momentos e não divulgue apenas sobrancelha, divulgue esse espaço. Fiquei muito satisfeita. Ele explica de uma maneira tão simples que você realmente entende todo o procedimento. Com certeza é um curso que vai ficar marcado na minha vida, porque hoje eu estou saindo daqui diferente, com uma outra visão. Eu só tenho a agradecer. Vou falar para você o que eu pensei quando eu entrei na micropigmentação. Esta é a minha única e última possibilidade. A única hipótese de eu deixar a micropigmentação é só se não existir mais a micropigmentação. Se você quer ser esse micropigmentador de sucesso, de êxito, você vai ter que empregar essas coisas. Só a técnica não vai ser o suficiente.